Ponte é condenado pela justiça a pagar 500 mil a roupeiro que trabalhou 22 anos no clube. O clube diz que a discórdia da decisão e que vai recorrer. A Justiça do Trabalho deu uma condenação provisória de 500 mil contra a Ponte Preta em processo movido pelo roupeiro Grevan Alves Bezerra, que trabalhou quase 22 anos no clube e entre outubro de 1996 e fevereiro de 2018. Cabe recurso por meio da assessoria da imprensa. A Ponte diz que discorda da decisão e que vai recorrer. Bezerra entrou na justiça contra Pontes em 2018 com pedido de adicional noturno, horas extras, em dia que deveria gozar de descanso semanal remunerado e multas envolvendo parcela de verbas rescisórias. Bezerra foi representado pelo advogado Bento Pereira Neto. A ação foi julgada totalmente procedente pela juíza substituta Mariana Cavará Batora, da 4ª Vara do Trabalho de Campinas, mas a magistrada considerou o contrato de trabalho apenas a partir de setembro de 2013, já que ficou para trás estava prescrito. O valor ainda pode ser corrigido na fase de liquidação da sentença.